Meu nome é Juradir, sou consultor técnico de panificação. Vou apresentar uma receita da região de Minas, o pão queijinho. Primeiro, a primeira parte é farinha. Açúcar. Melhorador. Queijo. Sal, ovos, azeite, óleo, e leite. Fermento. Toda vez que vai tirar uma massa, qualquer massa, é o ponto que tem que ser de véu. A massa foi trabalhada, formada ponto de véu, como vocês estão vendo. Esse é o processo, ponto de véu. Agora vamos dividir, pesa com 50 gramas, descansar durante 20 minutos e remodelar. Depois de 20 minutos de descanso, a modelagem final para a fermentação. A fermentação vai demorar, em média, 60 minutos de fermentação temperatura ambiente. Então, a modelagem geralmente são em bolinhas, para ser fácil de ser recheado depois com o creme. Agora nós vamos preparar um creme para o recheio do pão queijinho. É um creme que leva os ingredientes que estão aqui. Leva leite em uma panela. Leva creme de leite. Gemas. A gema, uma só. Queijo e manteiga, farinha, mistura e vamos levar ao fogo durante 10 minutos aproximadamente. Esses 10 minutos vai se transformar num creme. Bem, aqui está o creme, depois de cozido e frio, agora é só rechear os pães. Após assado, pincelar com manteiga derretida, para que, quando for decorar com o queijo, ele tenha aderência. Aí, colocamos o queijo para decoração. Em seguida, o recheio. Fura lateral e injeta. Lateral, injeta. Assim por diante. We'll be right back.